Fala pessoal, beleza? Meu nome é Lucas e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E pessoal, vou fazer mais um vídeo aqui de unboxing com vocês. Eu tava esperando chegar esses pacotes que estão demorando muito para chegar. Acho que tá porque tá chegando no final do ano, né? Então acho que a receita fica segurando um pouco, enfim. Eu tô com produto há mais de 40 dias na receita, acredita? E aí me chegaram esses produtos aqui, eu pensei, pô, demorou tanto. Por que não fazer um novo vídeo aqui de unboxing junto com o pessoal, né? E eu vi que no último vídeo que eu fiz com vocês, vocês se amarraram, comentaram comigo e tudo mais. Eu pensei, poxa, vou fazer outro. Vocês podem ver até que eu mudei a câmera de lugar, ó. Pra tentar enquadrar mais aqui a mesa. Por quê? Olha o tamanho dessa caixa aqui, ó. Caixa não, né? Pacote. Olha só. Tem mais de um palmo aqui, ó. E é larga também. Não daria aqui naquele jeito que eu filmo, né? Então eu falei, vou botar de lado. E também, ó, o pacotinho pesado. Isso aqui não dá pra ver, né? Mas, ó, bem pesadinho, viu? Esse daqui, se não me engano, é de um Navy Force. Navy Force 9068. Tá até escrito aqui, ó. Também tava esperando muito. Já tem mais de um mês que eu tava querendo trazer esse produto. Pô, vou te contar, hein? A receita segurou demais. Nossa senhora. Mas finalmente chegou, né? E aí, ó. Vamos lá abrir o pacote. Vou pegar aqui uma tesoura. E aí, vou mostrar pra vocês, beleza? Já voltando. Alguns minutos depois. E aí, galera, voltando aqui, já peguei a tesourinha, tá? Tesourão, na verdade. E olha, antes de mais nada, deixa eu avisar uma coisa. Vocês vão ouvir muitos fogos aqui, tá? Alguns barulhos, porque tá tendo o jogo do Flamengo agora. E sabe como é que é flamenguista? O flamenguista é muito fanático. Então, e eu moro quase perto aqui do Maracanã. Então, assim, me desculpa aí pelos fogos, mas não tem nem como evitar, tá? Mas enfim, vamos lá. Vou começar por qual? Pela grandona. Aí, ó. Olha os fogos aí. Galera. Essa daqui é uma câmera que eu trouxe, tá? Se não me engano, é a Eken HR9. Não me lembro quanto tempo demorou, tá? Mas eu vou deixar passando aqui o tempo dela, tá? O tempo que eu comprei. Acho que os dias e os dias úteis. Beleza? Eu vou deixar aí. Então vamos lá cortar. Olha, galera, essa câmerazinha aqui faz muito sucesso, tá? Ela grava em 4K, é Ultra HD, e ela vem toda completinha dentro dela. Olha, eu não vou abrir aqui porque o intuito é apenas fazer um unboxing aqui com vocês dos produtos que chegaram, tá? Mas, já que é unboxing, eu posso abrir, né? Que ideia, vou mostrar aqui pra vocês as especificações, ó. Não sei se vocês estão vendo. Ela grava em 4K. Prova d'água. Vídeo em 4K. 1080, blá blá blá. E outra. Eu comprei ela toda completinha. Com todos os acessórios que eu podia trazer. Como assim? Lá quando você escolhe. Tem vários pacotinhos. Que você pode escolher os acessórios que vem junto dela. Então eu escolhi o standard. Que já vem bastante. Já vem muita coisa. Quase completo pra mim. Mas você pode comprar muito mais itens no pacote. Aí eu prefiro essa aqui, que ela era a mais tranquila com tudo. E ela vem com controle remoto. Tá? Por isso que tem esse R aqui. A câmera normal, sem um controle remoto, é somente Eken H9. É o controle, vem H9R. Detalhezinho, mas que faz a diferença. Vou abrir aqui para vocês rapidinho. Aqui... Como é que eu tiro isso aqui? Vamos lá. Olha que bonito. Vou mostrar a câmerazinha aqui pra vocês. Deixa eu tirar aqui do suporte. Como é que se tira isso? Aqui, ó, aperta, empurra. Olha a câmerazinha que bonitinha. Isso aqui já é case que deixa ela à prova d'água, tá? E aqui dentro vem todos os itens. Pessoal,
Eu não vou abrir aqui, tá? Porque é um monte de coisa. Eu só queria mostrar pra vocês aqui o produto, tá? Então eu vou deixar ela aqui fechadinha. De repente, mais pra frente, eu faço um vídeo e análise dessa câmera. O que vocês acham? Se vocês quiserem, eu faço aí, tá? Deixa eu botar aqui de volta. Como é que era? Empurra assim. Bom. Enfim. Vou tirar ela daqui agora. Deixar aqui de lado. Vocês puderam ver, ela vem bem embalada, ó. E esse daqui, esse plástico bolha aqui, cara, ele é grosso pra caramba. Ele só ficou dessa forma porque quando eu meti a tesoura, furou tudo. Mas olha, veio muito bem embalado. Muito bem mesmo. Os caras têm uma preocupação muito grande. Agora vamos pro segundo? 2 horas depois. E aí, galera, vamos aqui pro segundo pacote. Tá? Só um tempinho ali de beber uma água. E aí, ó. Vamos lá. Se não me engano, eu comprei 2 relógios. Mas vamos ver, né? De repente o cara pode ter mandado um. Enfim, se bem que os chineses trabalham muito bem. Então acho que não vai ter problema nenhum. Lembrando que, ó. Vou deixar aqui passando o tempo que demorou para chegar para mim, tá? Tanto os dias úteis quanto os dias normais, ó. A quantidade de tempo que demorou realmente, tá? E outra, vou deixar um link na descrição para vocês importarem diretamente, beleza? E quem sabe eu coloco o link aqui do Mercado Livre no AliX, né? Mas enfim, provavelmente eu vou botar no link, tá bom? E aí, vamos lá abrir? Beleza. E aí, galera, olha isso. 2 caixas. Comprei do mesmo modelo, tá? Eu não me lembro de ter comprado na caixa, mas veio. Bem embaladinho também, com plástico bolha, olha. Vocês podem ver aqui. E aí, vou mostrar aqui o relógio, jogar essa caixa aqui fora. Vamos abrir, tomara que você tenha surpresa. Embaladinha bem bonita. E olha aqui o modelito. Oh, meu Deus, que... Ai, que eu posso falar dos relógios da Nave Force, né? Que eu vou falar? Eles são lindos. Simplesmente aqui, ó. Preto e vermelho. Olha, tá tendo um jogo do Flamengo hoje, relógio preto e vermelho. Ó. É, galera. Deixa eu focar aqui mais um pouquinho, ó. Tá meio escuro, né? Deixa eu mudar aqui, ó. O ângulo da luz. Enfim, vou deixar aqui. Não vou dar muito detalhe não, que provavelmente eu vou fazer um vídeo desse relógio, tá? Então, vou deixar aqui de lado, sem muitos detalhes. E aqui o segundo relógio também. Bonitinho, como prometido. Ô, relógio bonito, cara. Meu Deus do céu. É, eu sempre fico babando aqui por esses relógios, enfim. São muito lindos, cara. Não tem como não. Ó. É, galera. Vou fazer o videozinho deles, tá? Principalmente do Nave Force. Eu não sei se vou fazer da câmera, mas provavelmente vou fazer do relógio. Sendo que já tem um comprador para esse relógio aqui, tá? Então, já vou vender um amanhã. E o outro eu vou segurar para fazer o vídeo, tá? Galera, lembrando vocês que eu vou deixar o link aqui na descrição dos produtos. Deixa eu pegar aqui a câmera. Para vocês comparem diretamente lá da China. Que eu importo do AliExpress. Tá? Acho que é um dos melhores sites. Não sei. Depende. Mas para mim é um dos melhores sites que tem para importação. Já tive umas dores de cabeça. Tá? Mas nada que não pudesse ser resolvido. Deixa aqui de lado para ficar direitinho, né? E o relógio aqui. Então vocês podem comprar lá numa boa, que acho que o máximo problema que vai dar é aqui no Brasil a demora para entrega. Só isso. Porém, tudo numa boa, eles mandam, como vocês puderam ver, ó, a caixa tá inteirinha, bonitinha. Provavelmente todos os acessórios estão aqui dentro também. O relógio também veio perfeito, tá? Então, recomendo muito vocês também. Quem quer importar e tal, que vale muito a pena. Ou então compra diretamente comigo, tá bom? Vou tentar vender no Mercado Livre. E se você for do Rio de Janeiro, vocês podem comprar comigo. Mandando aqui embaixo nos comentários.
querendo conversar e tal. Tem muito anúncio no OLX também, no Marketplace do Facebook, enfim, tudo que é canto, tá? E antes de encerrar, vou pedir para vocês aquela força, tá? De vocês se inscreverem aqui no canal, tá? Isso é muito importante. Eu tô querendo chegar à marca dos 1.000 inscritos ainda. Tô pouco ainda, mas quero chegar lá, tá? Deixar aquele like se vocês tiverem gostado do vídeo, que isso fortalece muito. Vocês interagem muito comigo, como eu sempre falo aqui, eu me amarro. Tô sempre tentando responder. Isso é muito bacana, galera. Você não sabe o quanto isso é maneiro. Vocês tirando dúvida comigo, respondendo. Pô, é muito legal, tá? Então, peço para vocês, se inscrevam, deixem o like, compartilhem. Por que não compartilhar? Compartilha, pode ter gente com dúvida aí também, só ver como é que são os produtos e tal, que provavelmente ainda vou fazer aqui um review, mas compartilha pra galera, mostra aí como é que é o canal, como é que eu trabalho e tudo mais. Isso me ajuda bastante, eu agradeço muito vocês, beleza? Então, galera, é isso que eu tinha que falar. Valeu e até o próximo vídeo.